para vocês, que Deus abençoe todos vocês, que ilumina cada vida e que a gente não esqueça de agradecer todos os dias, mas tendo ruim ou não, né? Deus permite acontecer tudo, né, gente? Então, tem que agradecer a Deus. Tá com saúde, né? Que não pode morrer o nosso sonho, né, gente? O nosso sonho nunca pode morrer. Porque se a gente morrer o nosso sonho, a gente morre. Tá bom, João. Tá doendo o quê? Tá bom, João. Tá bom. Fica lá. Fica lá. Eu tô gravando pro YouTube, não é pro Kawaii, não. Tá doendo. Não tá doendo não, João. Tá entupido. Vai. Tá entupido, seu nariz. Vai. Mãe, gente, não tem como nem conversar direito. Pera, moço, não faz isso no fogão, lá com o fogão da mulher.